diretor, produtor, escritor, profissional engajado, um dos nomes mais importantes do cinema nacional. Aqui ao meu lado, no Reserva Cultural, João Batista de Andrade. João, você tem uma filmografia extensa, né? Eu queria que você falasse, né? São mais de 50 anos filmando. Quais trabalhos que o senhor destaca, né, na sua filmografia? Tudo. Acho que cada filme tem o seu momento, a sua revelação, né? Então eu gosto de tudo que eu fiz. E essa expressão, ela tem um significado grande quando você pensar que eu fiz filme em muitas circunstâncias. Por exemplo, eu fiz filme na televisão. Né? Em 72, eu fiz parte do grupo que fez o noticiário da TV Cultura, junto com o Vlado, Vladimir Herzog, Fernando Jordão, Fernando Moraes. Né? Então, e eu fazia justamente os especiais, quer dizer, eu fui para lá como cineasta, em 72, fazendo os pequenos documentários diários. Acho que é o único cineasta do mundo que fazia um documentário por dia. Fiz televisão. Depois, em 74, nós fomos expulsos de lá da TV Cultura. Ditadura, tal, repressão mesmo, muito brava, tal. Né? Tanto que um ano depois o Vlado morreu. Né? Então, foi preso, torturado, tal, e morreu. Então era uma coisa pesada. Mas quando eu fui expulso de lá da TV Cultura, foi uma crise brava, briga mesmo. E repressão mesmo. A Globo, eu fiquei solto, a Globo me convidou para criar o setor de especiais da Globo São Paulo. Então eu fui para a Globo e fiz filmes para a Globo. Mas, ao contrário do pessoal que achava que a televisão era um emprego, para mim não era um emprego. Para mim era uma oportunidade de fazer o meu cinema, tal como eu tinha feito na TV Cultura. Ou tinha feito antes também, como cineasta, sem, fora da televisão, antes da TV Cultura. Na Globo foi Globo Repórter, né? Globo Repórter. E fui do grupo de cineastas, né, que fez o Globo Repórter nos anos 70. E o Globo Repórter era muito diferente do hoje. Né? Hoje é um Globo Repórter muito ecologia, muito viagem, muito temas assim, vazias, né? Então, a influência da alimentação, na saúde, essas coisas, né? Ou senão a descoberta de uma paisagem maravilhosa, a descoberta do nascente do Rio Amazonas, né? Essas coisas muito. Mas no nosso tempo, e particularmente para mim, mas também para o Coutinho, que era o grupo, o Walter Lima, o Capovilla, tal, para nós, o Globo Repórter era uma oportunidade de fazer o nosso trabalho como cineastas, o nosso cinema, dentro da televisão. Era uma janela privilegiada da televisão para o cineasta brasileiro, já que a televisão é fechada para o cinema brasileiro. Né? Era. E, de certa forma, continua, mas já com alguma abertura. Mas antes era totalmente fechado. Então, ali era uma oportunidade para os cineastas como nós de fazer o nosso trabalho para milhões de pessoas. Para muitos milhões de pessoas. Naquela época, nos anos 70, uma emissora como a Globo, às vezes tinha 80% da audiência do Globo Repórter. Né? Filme meu, como Caso Norte, por exemplo, ganhou inclusive o prêmio Melhor Programa do Ano. Tal, audiência de mais de 80% é uma loucura. É, com 80% de audiência na televisão, você atinge dezenas de milhões de espectadores. Não? Então a gente levava a sério aquilo. Tanto que num debate que houve no Rio aí, sobre a mudança do Globo Repórter no final dos anos 70, quando começaram a entrar os repórteres de vídeo no lugar dos cineastas, eu disse lá uma frase que pegou bastante lá, que é: no nosso tempo, o tema nosso era o Brasil. Hoje o tema é o repórter. Isto é,
Olha eu aqui na paisagem, olha eu aqui na Foz do Amazonas, olha eu no Pantanal, tal, entendeu? É o repórter e tal, é o charme, é o repórter e tal. Então não é, não parou-se discutir o Brasil, né? Que é uma coisa que nós fizemos lá com muita força nos anos 70, até praticamente até a proibição de um filme meu, que é o Wilson Galileia, que é um longa-metragem e documentário, e que foi dividido em duas partes e exibido em dois programas do Globo Repórter. E foi proibido pelos militares, não é proibido pelo censor, não. Foi proibido pelo censor, que ficava dentro da Globo. A Globo mandou para a censura do Rio, foi proibido. A Globo mandou para a censura de Brasília, foi proibido. E a Globo peitou, mandou para o Palácio Planalto. Aí, na hora do programa entrar, com a audiência estourada, milhões, muitos milhões de brasileiros ali vendo, esperando entrar o programa, uma audiência altíssima. E aí o porta-voz lá do Palácio veio para a imprensa que estava esperando, dizendo: esse filme não vai passar. Quer dizer, o próprio Palácio Planalto proibiu os militares mesmo, direto. E aí foi a gota d'água para o filme, porque a gente já tinha muita pressão, sofria muita pressão. Da Globo por causa dos temas que a gente escolhia, por causa dos filmes. Eu tive muito problema tal. E todos nós tínhamos muito problema. Então, a gente foi se desgastando, justamente quando o país estava caminhando para a abertura política. Passou a época pior, de 68 até depois da morte do Vlado. Né? Passou aquela época pior, quando já a época de anistia, 79, a época da anistia. Então, a época que o país estava para a abertura, estava caminhando para o fim do regime militar. No entanto, eles proibiram o Wilson Galileia, que repercutiu violentamente. Todos os jornais deram editorial sobre a proibição. Você chegou a entender que era uma questão mais pessoal com o seu cinema, com o seu trabalho nesse período? Não, olha, a censura não era uma coisa pessoal. Eu acho que é claro que eles marcavam algumas pessoas. Eu, por exemplo, tive acesso a minha ficha, né, no SNI e tal. Mandaram uma parte, eu consegui que me passasse uma parte dela. E tem perseguições, o cara me acompanhando, fotografando. E depois sabiam tudo que eu ia fazer, dos filmes que eu queria fazer, entendeu? Então, é claro que eles sabiam quais eram, na área do cinema, quais eram os cineastas que dariam problema para eles, né? Mas não era, a perseguição não era pessoal. Perseguição era censura mesmo, para impedir que a gente pensasse, que a sociedade refletisse sobre a vida, sobre a sociedade, fosse crítica e tal, né? Eu, por exemplo, quando proibiram a próxima vítima, era o Antônio Fagundes, o Otton Bassi, o Guarnieri, a Mayara Magri e tal. E o filme se passa durante as eleições de 82. Né? Em São Paulo, que o Montoro foi eleito e tal. O filme se passa naquele momento e eu filmei naquele momento. Os comícios, tudo eu filmei, então, no filme. E eu fiz o filme como um momento de transição para a democracia. Era um momento que estava caminhando para ali, que já apontamos o caminho que o Brasil ia ser uma democracia de novo. E os conflitos ligados a isso. E aí eles proibiram o filme. Aí eu tive que ir lá brigar. E um dia, conversando com o chefe da censura, acho que era Coriolano, ele disse o seguinte: olha, no filme tem um criminoso, uma pessoa que mata mulheres, prostitutas aí no Brás e tal. E se fosse um filme americano, o personagem do repórter, que era Antônio Fagundes, ia descobrir tudo, o bandido era morto ou preso e o público ia embora para casa com tudo resolvido. Vocês não, deixa tudo no ar. Aí eu falei: infelizmente, eu te conto uma coisa, eu não sou americano, para fazer filme americano, eu sou brasileiro, faço filme brasileiro,
Em segundo lugar, eu não acredito nessa coisa de um herói que vai lá e resolve tudo. Porque aí você sai do cinema, vai lá fora e vai ver como é que estão as coisas lá. Aí ele falou, tá proibido, tá vendo? Tá proibido, por isso mesmo, tá proibido. Quer dizer, altamente ideológico. Então não era uma coisa pessoal, ele tinha uma repressão ideológica. Ele sabia a diferença entre o meu cinema e o filme americano no Brasil. João Batista, qual que é o sentimento quando você tem um filme apreendido? É de revolta, de angústia? Olha, quando a gente faz o filme, mesmo no cinema crítico, tal, como eu sempre fiz, tal, sempre tem a expectativa de que ainda passe, que o filme vai ser exibido. Então, quando não é exibido, sempre tem uma frustração muito grande, né? Mas também uma revolta. É, e eu, o caso do Wilson Galileia, que é o caso mais escandaloso da minha história, de vários filmes proibidos, o Wilson é mais escandaloso porque ia passar no horário nobre numa TV, que era a TV Globo, com audiência milionária, com dezenas de milhões de pessoas vendo e tal. Então é uma perda muito grande, né? Eu fiquei muito revoltado. Eu não estava no Brasil. Eu viajei, estava na Europa e fui para a Espanha, que eu ia muito gostar, sempre gostei muito da Espanha, mas a Espanha é terrível sobre o Franco. Aí eu fui para lá no momento de abertura. Então eu estava na Espanha, uma alegria fantástica. Aquela rua de Madrid, com as portas, todo mundo com porta aberta até de madrugada. As livrarias com um livro esparramado nas calçadas, livros que eram proibidos antes, não é? Os cineclubes, o cinema passando filme que eram proibidos antes, passando Buñuel, passando, enfim, os cineastas que eram proibidos. Então, eu tomei um porre de liberdade e de abertura política, de fim de ditadura na Espanha. Eu volto ao Brasil, chego no Brasil, ligo para o pessoal, porra, como é que foi a exibição do Wilson Galileia? Aí, olha, não houve exibição. Como não houve? Ah, o filme foi proibido pelos militares. Eu fiquei uma arara. Inclusive, a imprensa me procurou depois, quando eu cheguei, eu falei coisas que depois falei, puta, vou ser preso. E porque eu fiquei bravo com a ditadura. Falei, pô, acabei de vir da Espanha, um porre de abertura política, de fim de ditadura, lá, tal, de liberdade e tal. Eu vim para o Brasil aqui e aí toma esse porre de ditadura. Eu falei assim, meu, entendeu? Então eu fiquei bravo, meu. Então é sentimento de frustração, meu, mas você, o seu trabalho é deixar de ser visto pelas pessoas. Ainda mais que era um filme muito importante. Porque o filme era a história de um bandido, né, que foi fuzilado, morto pela polícia com 18 anos. E ele tinha várias mortes, e assaltos, muito assalto e tal, é muito violento. Mas começou com 9 anos, roubou uma fruta na feira e foi preso. E aí depois disso nunca mais parou. Porque o cara fica marcado, o garoto. A polícia sempre em cima, qualquer coisa. E aí, claro, né? Aí apanha, é chantageado, tal, a revolta violenta. E ele foi virando um fascino. Então, quando ele morreu, eu fiquei sabendo no dia seguinte, aí resolvi filmar a vida dele. E com a seguinte pergunta, o que que transformou aquele menino de 9 anos num fascino, com 18 anos? Essa é a pergunta. E qual que é a origem da violência? Né? E evidente que a origem da violência está nessa questão social, né? E a questão social que envolve, inclusive, a polícia, a repressão, né? E todo mundo sabe. Não por culpa do policial, tal, mas o sistema repressivo na sociedade é feito para quê? Para reprimir qualquer coisa que põe em risco o sistema. Não é?
e cria identificações que facilitam, entre aspas, o trabalho deles. Então, o cara é pobre, negro, mora em periferia, já é perigoso, tá certo? Basta ser pobre, morar em periferia já é perigoso, né? Então, e aí essa identificação era cruel, porque as crianças sofrem. Uma criança dessa roubar uma coisa na feira, ele vira um bandido. Você filmou várias passeatas. Foi emocionante, em 2013, voltar a filmar uma passeata? Oh, eu, na verdade, nunca deixei de filmar, só que as passeatas que desapareceram, né? Quando, nos anos 60, eu filmei muito e tal, e depois dos anos 70, elas praticamente desapareceram. Quando elas voltaram, essas manifestações populares e tal, eu filmei. Eu fiz um filme sobre as greves do ABC e tudo, e dois filmes. Um sobre as greves selvagens de São Paulo, que chama Trabalhadores Presentes, e depois o Greve, que é a greve do ABC, onde revelou Lula e tal. Então, eu não fui eu que parei de filmar as passeatas, elas pararam de existir. Então, quando elas voltaram, eu filmei. Quando houve também um movimento aqui que chama Ocupe São Paulo, eu tinha uma certa visão um pouco crítica e tal, mas achei que era uma juventude se movimentando. E eu fui filmar, filmei também a juventude lá dois anos atrás, três anos atrás, que 2010, por aí, ali no viaduto, no Anhangabaú. E 2010 ou 2011, eu estou na dúvida agora. E agora, quando houve essas manifestações, eu peguei minha câmera e fui filmar. O engraçado é que eu estava filmando e eu estava nesse dia lá no Lago da Batata, lá em Pinheiros, e com a câmerazinha digital, parei e falei, meu Deus do céu, faz 50 anos que eu filmo passeata. Então, fazia mais de 50, fazia 50 anos que eu fazia cinema, ou 50, 51 anos e tal. Mas desde o começo eu filmei para as passeatas estudantis e tal. E então eram 50 anos de filmar passeata. Então, sempre para mim tem uma importância, primeiro um prazer muito grande estar ali junto daquela movimentação, vendo as pessoas inquietas e tal. Com espírito crítico, para mim é uma coisa importante. Para mim é como me revigora. Mesmo que eu seja um pouco crítico com o que está acontecendo, não importa. Acho que é importante, é uma busca. E por outro lado, a sensação e a certeza também de que eu estou registrando. O meu filme é um documento para a história, não é? Aquilo resulta num filme ou não, é sempre um material que é um documento que vai para a história e nunca vai ser anulado, tá certo? Daqui a 500 anos, um documento sobre o movimento Ocupe São Paulo, que eu filmei as discussões, os jovens ali, tudo, é um documento que aconteceu. O material que eu filmei também das manifestações, agora, né, sempre vai ser um documento. Né? E eu tenho coisa muito bonita, muito forte dessa passeata. Né? Então me revigora, não parecia que eu tenha a idade que tenho. Eu, lá filmando, parecia um garoto filmando sozinho, com uma câmerazinha e tal. Tanto que andaram me fotografando, puseram foto minha filmando no Facebook e tal. Fizeram um pouco festa comigo. Olha o veterano aí, de câmerazinha na mão, filmando. Na sua filmografia constam sempre documentários e ficção. São duas perguntas. Qual que é a diferença de filmar um documentário e uma ficção? E se há uma predileção da sua parte em relação a um gênero ou outro? Eu não sei, eu sou uma pessoa um pouco diferente. Eu não levo muito a sério essa discussão sobre documentário e ficção. Né? Tem muita gente que faz documentário e fala, não, o documentário é que é a realidade. Sou um documentarista, até super reconhecido e tal. Isso é bobagem, isso tem ficção que revela mais do que um documentário. Né? E às vezes revela a essência ali e tal. E a arte, a cultura, às vezes a força de representação artística ali
nos levam a reflexões profundas, né? O documentário também, mas o documentário sem ter os artistas, tal, sem ser cenas inventadas para poder filmar, tal, tem também uma capacidade grande de revelar, mas precisa de ter o seu projeto estético como não narrativo, entendeu? Não ser fugir do esquema documental, tal. Então, eu vou dizer uma coisa, eu sou cineasta. Eu, com os documentaristas, com os amigos meus que são documentaristas, olha, eu acho que eu não sou obrigado a ter carteirinha de documentário. E sou radicalmente contra também essas regras que os documentaristas costumam colocar. Ah, tem que filmar primeiro. Antes era assim, não podia aparecer. Aí eu fiz o Liberado de Imprensa, que foi quebrou. Ele é conhecido como um filme que quebra essa coisa, porque aí eu apareço em cena, e depois eu criei uma forma de filmar que ganhou o nome de cinema de intervenção, porque às vezes eu criava uma situação para que provocar a realidade, para que ela revelasse alguma coisa que não estava claro para eu filmar. Então o Jean-Claude Sartre, ele filma o resultado da presença dele na cena, e não exatamente o que está lá para ser filmado. Então, às vezes é uma realidade que só eu posso filmar, porque eu agitei a realidade para que ela revele. Por exemplo, dando um livro para a pessoa na rua ler, e depois filmando ela sobre liberdade de imprensa, filmando ela dizendo o que ela acha e qual a opinião dela sobre o que ela leu. Aí ela começa a falar sobre a questão da liberdade de imprensa, tal, tal. Aí o Jean-Claude fala, bom, que realidade é essa que só o João pode filmar? Porque ninguém tem essa situação para filmar, só eu que tenho, é o cinema de intervenção. Então, isso me aproximou muito, logo no começo, da ficção também. Então, eu nunca me senti diferente filmando ficção ou documentário, tanto que em vários documentários dos anos 70, o próprio Lucinho Galilei, eu pus atores nos filmes, e é um documentário. Então, é um documentário, entendeu? É um documentário. Então, as situações, vamos dizer, não é uma história inventada para filmar, tal, com uma dramaturgia própria de ficção, mas tem atores que representam o Ilcinho morto, que ele estava morto, eu não tinha ele para filmar. Então, aí você fala, é ficção ou é documentário? Isso é filme. No começo da conversa, você citou cineastas que trabalham na televisão. E hoje o que vemos são vários diretores de televisão fazendo cinema. Como você enxerga esse movimento? Bom, é claro que é mais fácil as pessoas que fazem dramaturgia, que filmam na televisão, vir fazer cinema do que os cineastas fazendo televisão. A televisão é muito fechada, o cinema é mais aberto. Então o movimento de lá para cá é mais fácil do que o movimento daqui para lá, né? É uma facilidade. Segundo, eu acho que o cinema é uma forma de expressão muito particular e mais autoral. Então, permite um voo autoral, às vezes, maior para o pessoal que faz televisão, né? E é como entrar numa outra rua. Entrar numa rua, entra em outra. É sempre bom isso, né? Você está acostumado, né, a conversar com um grupo de pessoas, vai conversar com outro grupo de pessoas e vai lidar com outra forma, outro sistema de distribuição, enfim, vai enfrentar outra realidade da expressão audiovisual. João Batista de Andrade, muita gente deve estar perguntando por que você veio nessa entrevista com terno e gravata. Por quê? Bom, eu sempre falo muito agora, os cineastas de gravata. Cineastas de gravata são os momentos em que eu assumo cargos na política, tal. Eu fiz política a vida inteira, mas sempre na sociedade, tal. Mas em 2005, eu acabei virando secretário da Cultura de São Paulo, né, do Estado de São Paulo. E fiquei, na verdade, 2 anos só. Mas 2 anos foram muito frutíferos. Para começar, eu fiz a lei da cultura, que é o PROAC. PROAC é uma lei que eu criei. Eu redigi essa lei e tal. E com apoio da área da cultura, tal, defendi
na Assembleia Legislativa, junto ao governo, tive apoio do governador, que era o Alckmin e tal, e consegui, mesmo ficando só 2 anos, conseguir essa lei, que é fundamental hoje. Hoje, só no incentivo fiscal, tem 130 milhões a lei. Bom, aí voltei para o cinema, tal, fiz umas minisséries, preparei um longa-metragem e tal, aí me pegaram de novo, me convidaram para dirigir o Memorial da América Latina. Então hoje eu estou de gravata porque eu sou presidente lá do Memorial da América Latina e tentando fazer o Memorial ser uma entidade mais aberta, mais ligada ao que acontece na sociedade e tal, mais livre, mais viva. É isso que eu estou tentando o Memorial. Então, eu estou presidente do Memorial, mas eu sou escritor e cineasta. Queria que você falasse também do seu trabalho como escritor. Seu último livro está vendendo bem e parece que vai ganhar uma adaptação audiovisual, é isso? É, eu tenho vários romances, né? Com romance eu tenho um. O primeiro, que é Perdido no Meio da Rua, que são textos que eu escrevi durante o golpe de 64. Mas, curiosamente, era ficção. São personagens de ficção que sofriam aquele momento do golpe de Estado. Que é muito interessante, chama Perdido no Meio da Rua. Depois eu fiz um outro que chama Um Olé em Deus, que é a história de um matador de periferia. Mas é um livro muito, muito louco, muito, uma coisa muito forte, assim, em cima da questão da realidade social e tal. Depois eu fiz um outro que chama Portal dos Sonhos. Tem a ver muito com essa era da informática e tal, mas sempre uma carga social muito grande. E, então, tem mais outros que tem Juvenis, A Terra do Deus Dará, tem o outro também que é o Sozitos, que é um livro todo escrito de forma poética e tal. Então, porque antes, eu escrevia muito antes de fazer cinema. Eu achava que ia ser escritor. Eu conheci o cinema atropelou a literatura, mas nunca parei de escrever. E agora eu fiz o Confinados, que está indo muito bem, mas o livro parece um retrato do Brasil de hoje. Que ele foi feito a partir do impacto da tomada das ruas de São Paulo pelos bandidos em 2005. Né? Que as ruas tomadas e as pessoas dentro de casa sem entender nada. Isso chama Confinados. E o que acontece? Todo mundo está lendo o livro hoje e fala, bom, mas esse livro é hoje, são as ruas tomadas, não por bandido, mas por tudo. E as pessoas dentro de casa, confinadas, uma metáfora, né? Sem entender o que está acontecendo, ninguém consegue explicar. Todo mundo tenta ficar explicando o tempo todo esse negócio das ruas e tal. Então, o livro acabou virando uma espécie de retrato do Brasil, feito de forma ficção, porque tem muitos personagens de todas as classes sociais, inclusive como elas se interpenetram. E não é um tratado sociológico, porque eu não pensei nisso, mas eu pensei em histórias de pessoas que vão se cruzando na história. E é uma coisa muito forte. E está indo muito bem, só tem elogio demais, assim, o tempo todo, o Confinados. Então, reativou, na verdade, a minha carreira de escritor. Eu só sei que eu sou muito, muito inquieto e que eu vou continuar exercitando essa inquietação minha o dia inteiro e a noite também. Porque à noite também os demoninhos me perturbam bastante, né? E aí, e é tamanha essa inquietação que eu, por isso que eu faço tanta coisa, né? Além de escrever, além de cinema e às vezes com televisão, eu desenho, e eu desenho bem as pessoas, clandestino. Mostro para algumas pessoas, são desenhos muito fortes e tal, mas eu não quero expor, não quero mostrar nada. E eu faço esculturazinhas também, pego um pedaço de pau andando na rua ou no sítio, na praia, acho um pedaço de pau, um canivete, faço umas esculturas muito estranhas também. E não é ficar fazendo bichinho não, são expressões mesmo, né? Então eu preciso estar fazendo alguma coisa o tempo todo, né? E é porque os demoninhos não param.
como dizia Brecht, né? Depois que você abriu os olhos, você nunca mais vai conseguir fechar. João Batista de Andrade. O nome desse programa é Zootropo e o subtítulo é Revelar para você o que o cinema te revela. Queria saber de você, o que o cinema te revela? O cinema, para começar, me revela. Acho que me revela. E a forma como é o filme, eu acho que o cinema, para mim, ele revela aspectos da realidade que nem sempre são fáceis de detectar. Né? Então, o cinema não é nenhuma revolução, nada. O cinema é uma necessidade de expressão. Né? E no meu caso, a expressão dessa inquietude, esse desacerto pessoal com a realidade, de achar que as coisas estão sempre erradas, que estão injustas. Né? Porque a humanidade é um mar de injustiça, um mar de coisa errada, um mar de problemas. Nós podemos amontoar bilhões de coisas boas da humanidade, mas ao lado bilhões de coisas terríveis da humanidade. Né? E os artistas geralmente falam do que é ruim. Isso aqui é porque são eles aqui que podem falar. Não é? Então, são eles que podem falar das coisas que precisam ser compreendidas e que precisam ser arrumadas. São eles que podem falar dos sonhos, onde aqueles problemas não, né, do momento em que aqueles problemas não deixam de existir. Tal, né? Então, essa a revelação. Os grandes artistas na história da humanidade são esses que revelaram as dificuldades da humanidade, né? Porque são eles que estão destinados a revelar essas coisas. E é com eles que a gente aprende, que a gente entende a luta do ser humano para cada um para viver e para se relacionar com outros seres humanos, a luta das sociedades para se entenderem, para se organizarem, para resolverem as questões, as injustiças e tal, né? E também entender como é que as injustiças nascem, como é que as classes sociais nascem, de onde vem a diferença, por que que uma pessoa que nasce numa favela já tem um destino determinado que ele vai ser muito diferente daquele que nasce numa casa rica. Por que que acontece na humanidade? Só a inquietação dos artistas é que pode ajudar a gente a entender esse processo e, eventualmente, sonhar com um dia que isso não exista mais.